te arriesgas? De medo. Saibam que o personagem principal dessa história são vocês. Nós estamos com vocês em orações e vibrações. Sabemos que não medem esforços para nos ajudar, para cuidarem de nós. Muitas vezes deixando suas famílias para cuidarem das nossas, apesar de um cenário conturbado aqui fora. Sabemos que a melhor estratégia de vocês é a persistência. Saibam que vocês são a esperança do vosso semelhante. Quando acharem que a luta é solitária, saibam que estamos nos bastidores com vocês. Em tempos onde há mais dúvidas do que certezas, o que nós podemos garantir é que estaremos aqui, nos ajudando a salvar vidas.